Ora, boa tarde a todos. Vítor, em representação da SIC, TV e CMTV, correto? Ok, de resto, tudo igual. Começamos pela Sporting TV. Tiago. Tiago Labreca, em direto para a Sporting TV. Quando a bola começar a rolar amanhã às 21h30, será a terceira vez, enquanto treinadora, que defronta a equipa do Futebol Clube Porto nesta época, portanto, a equipa que mais defrontou nesta temporada. Que dificuldades é que espera? E comparando os dois tempos em que jogou contra esta equipa de Sérgio Conceição, que diferenças é que nota à partida para este jogo, sem ser, claro, a questão da confiança, porque é uma equipa que está muito perto da conquista do título? Antes de mais, queria, em nome do Sporting, enviar um abraço sentido à família da atleta do Sporting. Agradecer também a mensagem do treinador do Futebol Clube do Porto e do Porto em si. É um momento muito difícil e não há palavras para confortar um pai e uma mãe. Em relação ao jogo, eu não vejo muitas diferenças na equipa. Simplesmente vejo uma equipa sempre muito, muito competitiva, com várias soluções. Pode jogar em 4-4-2, 4-3-3, está preparada para tudo. E realmente, se olharmos para o último jogo que eu tive quando estava no Sporting Braga, em que jogámos na Taça da Liga, ver o momento em que estava e passado uns meses estar a um ponto do título, revela muito do seu treinador, do clube e do espírito da equipa. Portanto, eu vejo uma equipa que quer ser campeã, e do outro lado vai estar uma equipa que quer vencer o jogo, que está numa boa fase, que precisa destes jogos para crescer. Eu prevejo um grande jogo e acho que tenho a certeza que o Sporting vai fazer um grande jogo. João, se quiserem, se pretenderem tirar a máscara para fazer a pergunta, é mais óbvio, aqui em cima podem fazê-lo, está bem? Muito boa tarde, Ruben Amorim, João Alves Domingos, RTP. Eu pergunto-lhe se amanhã, ainda não sabendo se o título vai ser entregue hoje ou amanhã, caso o Porto vença, se ganhar amanhã no Dragão, evitando que o Porto fosse campeão, seria uma espécie de prémio de consolação para uma época em que o Sporting não conquistou qualquer título? Não, de forma alguma. São 3 pontos. O importante é nós, que ainda lutamos por um objetivo, mantermos esse objetivo, que é sempre manter a nossa posição e tentar melhorar. Agora, no Sporting não podemos ter a consolação de uma época em ganhar um rival, seja o jogo que for. Nós não estamos aqui para impedir que o Porto seja campeão, nós estamos aqui para vencer os nossos jogos, para atingir os nossos objetivos. Portanto, não é consolação nenhuma, mas queremos vencer como entramos em todas as partidas e seria um bom sinal. E mais do que vencer, é ver o comportamento da equipa e dos nossos jogadores. Isso é importante para amanhã, não só o resultado, não só os nossos objetivos, mas também perceber em que ponto é que estão os nossos jogadores. Sport TV. Boa tarde, Mister. Miguel Melhado para a Sport TV. Mais um bocadinho a sequência da pergunta do meu colega. Eu pergunto-lhe, o Rubens, enquanto jogador, já esteve do outro lado, ou seja, prestes a ser campeão. Objetivamente para o Sporting, o Porto campeão hoje faz um jogo mais fácil amanhã. Haverá aqui uma descarga emocional nos jogadores do Porto ou é indiferente porque os jogadores do Porto quererão sempre amanhã dar uma boa resposta? Eu penso que é indiferente. Dá para ver dos dois lados. Pode haver esse libertado de pressão, mas também os jogadores sentirem-se mais soltos durante o jogo e quererem jogar e quererem festejar, digamos assim, em campo. Para mim seria importante, volto a dizer, que o Porto não seja campeão hoje e que tenha que empatar ou que vencer o Sporting para ser campeão. É isso que eu quero, porque eu foco no crescimento da minha equipa. Pouco me interessa quem vai ser campeão amanhã. O Sporting não pode ser, para mim é indiferente quem seja campeão. O que eu quero é que amanhã estejam todos os fatores no jogo. E, portanto, o Porto, não sendo campeão hoje, estará mais um fator dentro do jogo e vai nos ajudar a crescer, como eu tenho vindo a dizer. E, portanto, o meu foco para mim é que a equipa do Sporting entre em campo e jogue bem. E, no fim, ganhe, obviamente. Vítor. Ruben, boa tarde. Vítor Lopes, da SIC, em representação também da TV e da CMTV. Começo pela pergunta da SIC. Sente que o jogo de amanhã é o primeiro grande teste desde que assumiu o Sporting e que o jogo vai dar, de certa forma, para perceber se estes jogadores do Sporting estão preparados para lutar pelo título na próxima temporada? Eu não vejo assim. Todos os jogos são importantes, todos os jogos são um teste forte para esta equipa. É mais um,
obviamente que é com uma equipa muito forte, vai dar, por exemplo, o Quaresma, o Mateus Nunes, os jogadores mais jovens que ainda não jogaram este tipo de jogos vão ter dificuldades que não tiveram até aqui, mas um treinador do Sporting e os jogadores do Sporting estão em teste todos os dias, e é isso que temos vindo a dizer, porque qualquer jogo pode modificar a nossa classificação final e os objetivos. Portanto, não vejo por aí, testes são todos os dias. Espero os jogadores bem fisicamente, bem mentalmente, motivados, e é isso. Essa é a minha única preocupação, é que se jogue bem, que se mantenha as ideias e que se enfrente o Porto olhos nos olhos. Agora da TVI, passo a ler, que efeito é que o resultado do jogo do Benfica e a possibilidade do Porto entrar em campo já campeão pode ter neste clássico na perspectiva do Sporting? Mais uma vez digo, na nossa perspectiva, nada, não vai mudar nada na nossa preparação, porque já não dá, já foi feita a preparação. Vamos enfrentar o jogo, querendo ganhar, temos objetivos, queremos crescer, queremos jogar bem. Como eu disse, esta equipa precisa de jogos para crescer, será mais um jogo contra grandes jogadores, é indiferente se o Porto for campeão ou não. Se não for campeão, como eu disse, vai ter um fator extra, o que é bom para a nossa equipa. Agora a da CMTV, sente que tem um ascendente psicológico e tático sobre Sérgio Conceição, tendo em conta as duas vitórias que já conseguiu nesta temporada sobre o Porto? Não, o Mister Sérgio Conceição já foi campeão, está a um ponto de ser campeão outra vez, tem muito mais anos que eu, bateu o recorde de pontos, penso eu, no Olhanense, já teve numa final da taça, portanto, eu não tenho ascendente, antes pelo contrário. Quem tem mostrado mais provas, quem tem mostrado mais conteúdo, digamos assim, ao Mister Sérgio Conceição em relação a mim. Os dois jogos que nós tivemos, eu lembro-me que foram dois penaltis que o Porto falhou, no a seguir ganhámos aos 95, penso eu, que são pormenores. Não vejo isso dessa forma, e o que o Mister Sérgio Conceição tem, que neste momento são títulos, título nacional, pode fazer agora o próximo, é isso que eu ambiciono para mim enquanto treinador e para o Sporting. Luís? Boa tarde, Ruben. Luís Motas, no Record. Sei que já é a terceira vez que vai defrontar o Porto, mas é o primeiro clássico enquanto treinador de Sporting. Queria saber se isso mudou de alguma forma a preparação da equipa e a sua própria vivência esta última semana, desde o último jogo. Também tenho outra pergunta. Mantém-se fiel à ideia de jogo, já disse isso várias vezes, mas está a preparar alguma surpresa para o jogo da manhã? O Vieto, por exemplo? Não, em relação à preparação foi igual, não há qualquer mudança. Eu não vivi isto como treinador, mas vivi como jogador, e pela minha experiência, um clube grande não vai mudar a preparação por jogar com outro clube grande, isso mantém-se igual. Já vivi isto muitas vezes, obviamente não como treinador, mas como jogador, e a experiência e isso dá-me algum conforto na preparação destes jogos. Em termos de ideia de jogo, será sempre a mesma. Se já era num clube que era o Braga, que já é um clube grande, imaginem no Sporting, nós temos a nossa ideia, vamos nos manter fiéis à nossa ideia. O Vieto não seria uma arma secreta, obviamente que não, mas não está convocado, porque eu achei que ainda não estava no momento certo, e tendo os outros jogadores respondido bem, vamos continuar com a nossa ideia, que é quem está melhor vai jogar, e portanto não seria uma arma secreta, mas também não está para jogo. Mais alguma questão? De alguém que não tenha feito? Não? Então agradeço a vossa presença. Boa tarde, bom trabalho. Obrigado.